Olá, minha gente, você que acompanha Nada Vida no Sítio, hoje eu quero fazer aqui com vocês esse registro maravilhoso, como vocês podem ver. Aqui está esse pé de árvore no terreiro da minha casa, na casa da minha mãe, que é castanha da Índia, tá certo? Ali também tem pé de algaroba. E o registro de hoje eu queria compartilhar com vocês, não vai dar para eu fotografar, é que por aqui tem canário da terra cantando, fazendo ninho, e isso que é uma maravilha, que é uma beleza, que eu queria compartilhar com vocês. Não vai dar para capturar o som, mas saibam que aqui nessa região, Agreste de Pernambuco, nesses pés de árvore grande, tem canário da terra por aqui, fazendo sua morada, tirando filhote, tá bom, minha gente? Eu queria compartilhar com vocês essa alegria, esse momento de passar essa informação para vocês. Nada, vida no sítio, canário da terra.